Casa de Serralves é uma construção que deve muito àquilo que foi a vontade de um homem, Carlos Alberto Cabral, o segundo conde de Vizela, que ao herdar esta propriedade, após a morte do seu pai, vai encetar uma série de tarefas que o vão levar durante aproximadamente 20 anos a criar esta peça notável de arquitetura Art Deco, hoje um exemplar único em Portugal. Herdando esta propriedade, Carlos Alberto Cabral, em 1925, com um dos grandes arquitetos portuenses da época, José Marques da Silva, viaja para Paris para ver precisamente a Feira de Artes Decorativas que decorria nesse ano, nessa cidade francesa. Começa então a germinar na cabeça do conde a ideia de restaurar, de algum modo, a casa, precisamente a casa ao lado da capela que seu pai havia adquirido ainda no início do século. Existem os primeiros projetos do José Marques da Silva e estes projetos começam a ganhar forma e vão ganhando de tal modo forma que já não é apenas um pequeno restauro, mas é uma ampliação. Aquilo que seria a capela e a casa herdada pelo conde, naquela área das três janelas que estão ali em cima, de repente adquire um caráter cada vez maior até chegar a esta escala que vêem aqui hoje. Um a seguir ao outro, o conde vai convidando arquitetos franceses para construírem, para o ajudarem a construir esta casa. E, portanto, por isso é que dificilmente se pode atribuir a autoria desta casa apenas a um arquiteto, mas a um conjunto de arquitetos. Nomeadamente, primeiro, o José Marques da Silva, que já referimos, mas depois uma série de convites foram endereçados a Charles Siclee, que desenha precisamente estas fachadas cor-de-rosa, Jacques Emile Ruhlmann, que vai fazer precisamente os interiores, e Jacques Grébert, que vai traçar todos os jardins que nós estamos neste momento a ver. Vendo num percurso muito fluido pelo exterior e interior da casa, conseguimos perceber as várias autorias, as várias mãos que foram necessárias para construir esta magnífica casa. Neste lado norte da casa, conseguimos perceber, então, não apenas a questão volumétrica, a riqueza dos volumes, tal como já tínhamos percebido no alçado sul da casa, mas conseguimos perceber também, de uma forma mais clara, aquilo que foram as várias temporalidades que ajudaram a construir este edifício. E se repararmos bem, a primeira pedra dessas camadas, dessas layers, é precisamente a capela. Conseguimos ver ali a rosácea dessa capela, que, de algum modo, denuncia que foi feita uma camuflagem à volta de tudo aquilo que já cá estava. Ou seja, esta fachada cor-de-rosa, aquilo que vemos, é precisamente um plano vertical que vai contornar, vai fazer todo o perímetro, escondendo a capela de finais do século XIX, erigida ainda pela avó do nosso conde. Essa capela é, de todas as construções que existiam a essa época, a única que resiste. Porque, com o decurso de toda esta construção, de todo o processo construtivo, aquilo que foi acontecendo, e podemos imaginar com alguma facilidade, que, a dada altura, quando começamos a ampliar a casa associada à capela que estava nesta posição, conseguimos perceber que, criando mais uma sala, mais uma outra sala, a dada altura foi vontade, ou foi quase necessário, demolir essa mesma casa. Subir a esta torre, que é, de certo modo, um elemento sinalizador da casa, ou seja, conseguimos vê-la de quase toda a propriedade, todos os seus 18 hectares, e também é bom relembrar que esta torre não existia no momento quando o conde herda a propriedade, ou seja, esta torre é colocada no processo de construção da casa tal como a conhecemos agora, mas deste deck, aquilo que conseguimos ver, para além da paisagem, de todo aquilo que é a estrutura de jardins, os jardins que, podemos dizê-lo, funcionam como um conjunto de salas, ou seja, uma sala a seguir à outra, também conseguimos perceber, vendo as coberturas da casa, essa ideia da sequência de salas. Ou seja, entrando dentro da casa, percebemos que o espaço é
centralizado, de algum modo, à volta de um átrio, que as salas se sucedem, criando múltiplos pontos de vista dinâmicos, em que as vistas transitam de uns espaços para os outros com um dinamismo extraordinário, e essa sequência de salas é perfeitamente visível a partir da sequência de coberturas que temos a partir daqui. Bom, chegamos então à entrada da casa, que é um dos momentos marcantes desta construção, e nós muitas vezes podemos nos perguntar como é que surge um objeto tão extraordinário, na medida em que é único e repetível na cidade do Porto. Todo este ambiente Art Deco, cor-de-rosa, como é que vem aqui parar? Como é que cá chega? E uma das respostas comumente dadas é uma troca de correspondência entre o conde e o arquiteto francês Charles Siclis, datada de 1929. Isto é, depois já do Marques da Silva começar a refazer as construções prévias a esta Casa Cor-de-Rosa, o conde dirige uma carta ao Charles Siclis, pedindo-lhe então ajuda para, de algum modo, compor aquilo que eram as construções que ele estava a conduzir com o seu arquiteto português aqui na cidade do Porto, perguntando-lhe, nessa missiva, como é que, de algum modo, se poderia proceder para distinguir esta construção, dando já pistas de que, se calhar, a ideia ou o modo de atuar perante tão complexo conjunto seria criar uma fachada como camuflagem. Naturalmente que Charles Siclis fica entusiasmado e responde-lhe muito rapidamente com duas aguarelas belíssimas, e essas aguarelas representam não só o alçado sul, onde nós começamos esta incursão na Casa Cor-de-Rosa, e outra é uma perspectiva precisamente desta entrada. Nessas aguarelas já estava, embora não esqueçamos que essas aguarelas são de 1929, mas já estava tudo lançado nessas duas aguarelas. O ambiente cor-de-rosa, as próprias linhas verticais de caixilharia, que depois se transformavam em pala, a porta, tudo isso já estava apontado nas aguarelas do Charles Siclis, e é isso, embora vá sofrendo alterações com o passar dos trabalhos em obra, mas é isso que o conde vai perseguir. Vamos entrar, vamos ver. Estamos, de alguma forma, a chegar, neste momento, àquilo que seria o sítio de representação do segundo conde de Vizela, Carlos Alberto Cabral. Neste espaço, de algum modo quadrangular, em que temos um primeiro piso completamente destinado às atividades sociais, porque é, de algum modo, o centro onde tudo converge. Se pensarmos, temos aqui dois eixos que se vão relacionar com aquilo que são os jardins no exterior desta casa, e a partir de uma linha, de um centro vertical, temos também aquilo que é o varandim que nos liga os convidados àquilo que são quem convida. E a partir daqui toda a gente vê e pode ser visto. Olhando para cima podemos facilmente imaginar quem nos convida, os condes, e olhando de cima para baixo podemos imaginar e ver os convidados na ânsia de serem recebidos pelos donos da casa. Um dos outros espaços, para além daquele onde nós conseguimos ver esta ligação ao parterre lateral, um dos outros espaços centrais e fundamentais da casa é precisamente a sala de jantar. Vindo deste espaço central fortíssimo, nós rapidamente somos encaminhados para aquilo que era a sala de jantar do conde. De algum modo, um espaço também ele de representação, como tudo isto que está neste piso térreo, e é um espaço de representação em cada um destes momentos. Reparem que temos uma ligação franca, uma vez mais, com aquilo que é o espaço exterior desta casa, o parterre central, que tem todos os alinhamentos, toda a simetria pretendida entre dentro e fora, e esse entre dentro e fora vai fazer com que, estando neste espaço, que era onde estava
a mesa da sala de jantar, nós possamos rapidamente ser envolvidos não só por este ambiente de requinte, mas também por aquilo que era o verde pujante da paisagem exterior. Tendo passado pela sala de jantar, tendo visto aquilo que eram as zonas sociais desta magnífica casa, é hora de passar àquilo que eram então entendidas como as zonas íntimas, ou seja, os quartos e tudo aquilo que eram as zonas reservadas apenas aos habitantes, aos dois habitantes desta casa. Quando digo dois habitantes, digo claramente o conde e a sua mulher francesa, portanto, Carlos Alberto Cabral e Blanche Duban, que habitaram esta casa durante pouquíssimos anos após a sua conclusão na década de 40. Isto para dizer que, quando passamos este portão de Edgar Brandt, estamos a passar não apenas de um espaço de representação para um espaço mais pequeno, mais íntimo, mas também para tudo aquilo que é uma diferença de escala e, sobretudo, também uma diferença de função. Portanto, temos o privilégio de ir visitar essa parte da casa. Bom, chegados aqui a este piso, é importante referir um conjunto de aspectos que definem esta arquitetura desta casa. Já falámos de uma série de arquitetos franceses, arquitetos portugueses. É a altura de mostrar também que, para além daquele portão magnífico do Edgar Brandt que vimos ainda há pouco, temos também aqui outros aspectos de outras figuras que foram importantes nesta casa. Uma das referências, se calhar, mais importantes é a claraboia de René Lalique. Bom, neste espaço, que é um espaço magnífico, um espaço rosa em mármore, circular, de planta circular, nós conseguimos perceber aquilo que poderia significar esta casa para o conde e para a sua mulher Blanche Duban. Esta era a casa de banho, precisamente, da condessa, e é, de alguma forma, um capricho. É um capricho que é feito, e para o compreendermos temos que recuar um bocadinho e tentar perceber qual é que é a matriz que preside a este espaço de base circular, ou seja, é um cilindro inserido dentro de um cubo, ou seja, um cubo que é o resultado da planta ortogonal de toda esta construção. O contraste entre o cilindro e o cubo dá-nos pistas para compreendermos o processo de construção desta casa. Ou seja, nós até agora fomos falando daquilo que era a intervenção de Jacques-Émile Ruhlmann, o decorador francês que esteve envolvido na construção, naquilo que era a assemblagem dos vários componentes dos compartimentos dos pisos inferiores. Mas é bom relembrar que Ruhlmann virá a morrer em 1933, e a partir desse ano, quem ficará responsável pela obra será o seu sobrinho, Alfredo Portenave. Essa passagem de testemunho vai fazer uma coisa importantíssima, que é, de algum modo, alguma deferência decorrente do respeito que Portenave teria pelo seu tio, e, portanto, esta casa de banho reflete isso precisamente, ou seja, um espaço que é simultaneamente o tal capricho, alguma coisa que quase que podíamos imaginar que o conde quereria oferecer esta casa de banho belíssima à condessa francesa, mas também, por outro, podemos imaginar que Portenave queria deixar alguma distância relativamente àquilo que tinha sido o legado do seu tio. E por isso conseguimos, quando olhamos para aquele circo perfeito no teto e quando vemos o contraste belíssimo com a ortogonalidade do seu entorno, conseguimos perceber aqui esta tensão. Um dos aspectos essenciais desta casa de banho é que a sua centralidade vai então permitir uma ligação em eixo até aquilo que é o quarto principal. Imaginem este quarto com uma cama posicionada exatamente nesta orientação, e que, a partir dessa cama, tinham acesso a dois tipos de janela. Uma janela, mesmo à vossa frente, exatamente igual ou com um enquadramento similar àquele que encontraram na casa de banho, e depois,
À vossa direita teriam um outro enquadramento, já diferente, de outra natureza, já não janela, mas porta, associada a uma varanda, não tanto de vista de horizonte, mas mais um aspecto de fruição do parterre lateral que está exatamente associado e relacionado intimamente com este grande quarto. Outro aspecto que é fundamental destacar aqui neste espaço, assim como, de uma forma geral, nos espaços que estão associados a esta casa, são os pavimentos. Estes pavimentos belíssimos, com várias madeiras, com diferentes entalhes, parecem quase eles próprios um tapete. E estes pavimentos têm, para além, enfim, da durabilidade que nós conseguimos imaginar, porque eles estão aqui desde os anos 30, naturalmente restaurados, mas estão desde os anos 30. O que é curioso é que para aprender a aplicar este género de madeiras, foi enviado a Paris o Sr. Soares, um das figuras responsáveis pela construção desta casa, para aprender a técnica, para perceber como é que se poderia fazer a aplicação destas madeiras aqui nesta casa. E, portanto, foram-se fazendo, em cada compartimento, várias aplicações destas peças. Outro aspecto, isto para falar apenas da questão tecnológica, outro aspecto é que tudo isso foi integrado desde cedo no projeto. Nós aqui neste quarto conseguimos ver rapidamente o aquecimento central, mas poderíamos também falar nos sistemas de caixilharia e estores, que são também eles os originais e que foram encomendados em Paris, de maneira a que esta casa, embora não tenha sido a primeira casa do Porto a ter aquecimento central, estava naquilo que era tecnologicamente mais avançado para a sua época.